Rede TV, a rede de TV que mais cresce no Brasil. E olha só, Bianca Fratos, apesar das atuais fases que o ABC e o América estão enfrentando, os torcedores estão confiantes, assim como o Caio, que acabou de falar com a gente, que os times potiguares sairão vitoriosos hoje. Confira só. A última vitória do América foi justamente pela Copa do Brasil, quando venceu o Atlético Paranaense no jogo de ida das oitavas de final. Desde então, amarga empates e derrotas na Série B do Campeonato Brasileiro, irritando a torcida. Mas hoje, contra o Flamengo, o clima é outro, mais leve talvez, e tem torcedor até bastante confiante. Olha, eu acho que vai ser 2-1 para o América. Vamos torcer para dessa vez a América ganhar, né? 1-0 para o América. 2-1 América. Vai ser de virada. O Flamengo vai começar ganhando, mas o América vai virar 2-1. Olha, eu tô 1-0 para o América. É um bom resultado para ele, né? Apesar de que o jogo contra o Flamengo aqui em Natal não é muito fácil, não. Os abecedistas não ficam muito atrás e mesmo sabendo que o mais querido enfrentará hoje o líder da elite do futebol brasileiro, a maioria aposta em vitória potiguar. Espero que o ABC ganhe pelo menos de 2-1, 2-0, né? Se der empate, tá bom. 0-0 tá ótimo pra gente. Ah, vai ser 3-0 pro ABC. É, o pessoal tá meio dividido, né? Tem um apostando em goleada, outro em empate, outro na vitória apertada. Mas o importante é que tá confiando nos times, né, Anderson?